sonhar somente não basta. Para conseguir realizar o sonho, você precisa definir objetivos e metas muito claras. A partir da minha vontade de sair do lugar que eu nasci para poder expandir a minha carreira ao nível internacional, eu precisei romper com alguns padrões estabelecidos e entender que eu sou a protagonista da minha história. Eu quero convidar você a assumir a liderança pela sua vida, pela sua jornada profissional. Eu estou aqui em Lisboa, Portugal, na Europa, realizando um grande sonho de treinar novos mentores e expandir o meu conhecimento e o meu posicionamento a um patamar global. Tenha você também uma carreira global.